Olá pessoal, tudo bom? Wesley da Frete Vans. Estou aqui num destino pouco explorado no turismo cearense, mas que a Frete Vans ela desbrava novas rotas, tá? A gente tá aqui no litoral oeste cearense, tá bom? Reserva das Pedrinhas, pessoal. Município de Paraipaba, próximo a uma praia muito famosa chamada Lagoinha, tá bom? Aqui você tem a Lagoa das Almessas com passeio de catamarã. Tá? E toda uma reserva para você desfrutar. Calmaria, boa alimentação, um excelente banho, tá? Locais para fotos. Então, assim, vindo ao Ceará, você que já viu uma primeira oportunidade, já está vindo uma segunda, ou quer conhecer outros roteiros que não seja somente praia, você procura a gente aqui da Frete Vans, que vamos te levar para os melhores roteiros do litoral cearense e nordestino, tá bom? Vem para cá, procura a Frete Vans, teremos a honra de te apresentar. Um grande abraço.